Estamos de volta com o programa da comunidade e agora vamos falar do tempero que está fazendo o maior sucesso. É claro que eu estou falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. Cada flop contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções com o custo-benefício de apenas 25 centavos. É isso mesmo, com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. E além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc, não. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema. Você pode usar Sazon com outros temperos. Coloque mais amor na sua comida. Use Sazon. Esse domingo foi pirarucu lá em casa, viu? Eu usei Sazon limão. Porque Sazon tem 11 sabores. Você pode variar e pode repetir. 11 horas e 25 minutos em ponto. Você que tá aí do outro lado, tá aqui essa boa notícia que eu trago para você todos os dias. Você que compra o seu tempero Sazon, faz aquela foto show de bola, bem criativa, e manda pra gente. Você pode ganhar um super kit. Um kit Sazon com todos os 11 sabores de Sazon. E também tem um vidro de azeite e outras coisinhas aqui, olha, pra fazer suco e tal. Tudo aqui pra você fazer aquele almoço caprichado e mandar a foto pra gente. Como a Sandra do São José. Vem cá, Sandra. A Sandra mandou a foto dela super criativa. Tudo bem? Estão te tratando direitinho aqui? Ótimo. A Ingrid, está te tratando bem? Vem mais pra cá pro meu lado, assim, isso. Vamos olhar ali. Tá te tratando bem mesmo? Ah, me trataram ótimo. Foi mesmo. Segura bem aqui o microfone, assim. Qual foi o prato que você fez? Panqueca. Panqueca! Trouxe alguma coisa pra gente? Ah, me pegaram de surpresa que eu não trouxe nada. Essa panqueca é de quê? De frango, é? Sim, frango picadinho. Sabe por quê que eu sei que essa panqueca é de frango? Ah. Porque verde é pra frango. Não é, é isso? Ali é verde de frango, né? Tava boa essa panqueca? Ah, tava ótima. Eu não sei, não, poxa, não experimentei. Poxa, olha só que foi surpresa aí. A gente é que te fez a surpresa, né? Minha filha tiraram essa foto, eu nem sabia, né? Aí, quando foi hoje, tu tá vendo que ela tá falando contigo, né? Ela me esquece aqui, porque o Amaral é o terror. Quando, rio, né? Quando chega, ninguém mais dá atenção pra mim, só quer saber de conversar com o Amaral. Ah, não, vem cá, não, olha, não se afasta, não. Fica não, aqui perto. Mas é assim, não, mas tá bom, ó, não tem problema, não. Rio, tratando, né, ele bem, trata todo mundo bem. É isso que importa, é que todo mundo se ama, se adora, é assim que funciona. Sandra, parabéns, viu? Tá aqui, obrigada. Vou entregar uma cesta dessa toda enfeitada pra Sandra. Segura. Ah, muito obrigada, viu? Pronto, aqui. Manda um beijo para as tuas filhas. Ah, deixa eu quero mandar mesmo pro meu sobrinho lá no... Quer um beijo peixinho, coração explode? Floresta, que ele adora, viu? E também da minha turminha que tá lá em casa aplaudindo tudinho pra gente. Diz o nome de todo mundo aí, que as pessoas gostam de ouvir o nome. É o Fernando, é o Bernardo, é Josias, Josiane, tá todo mundo lá, ó. E a gente assiste o programa de vocês todos os dias, viu? Beijo pra todo mundo, todo mundo beijado. Eles estão assistindo lá, né? Ixi, estão lá, viu? Estão lá. Sandra, vou... leva logo mais duas dessas aí. Então. Eu vou ali bater um papo com a Sandra Amaral. Fica... É, Amaral! Eita! De novo, de novo. Beleza. Tchau, Amaral! 11 horas e 27 minutos, você que está em casa, obrigado pela audiência. Alô, Coari, Tefé e Parintins, o interior ligado com a gente. Em Parintins, nós somos o Canal 22. Eu gostaria de lembrar a você que daqui a pouco, depois do Agora, ao vivo aqui direto de Manaus, dos estúdios da TV em Tempo na capital, tem o Agora Parintins com toda a equipe do nosso correspondente Tadeu de Souza, que lidera a edição local, a edição de Parintins, onde você nos assiste pelo Canal 22. Você que está em Coari também e nos assiste pelo Canal 25, é sempre bom ter o prazer da sua audiência, assim como a grande cidade de Tefé, toda Tefé ligada com a gente em mais uma edição do Agora, que traz informação importante que diz respeito a acidentes em nossos rios. Um desses acidentes, infelizmente, foi registrado ontem no fim da tarde, Márcia Lasmar. Pois é, Amaral, foi uma lancha que pegou fogo e naufragou no Tarumã Açu, no Rio Negro. A bordo estavam 7 pessoas, todas da mesma família. Todos foram socorridos com vida, graças a Deus, por embarcações que estavam no local ali do acidente, acabaram chegando no momento e 5 delas, incluindo 2 crianças, tiveram queimaduras. 5 pessoas das 7 que estavam nessa embarcação. Queimaduras de primeiro e
segundo grau. Uma senhora teve um ferimento na perna. Olha aí, você está acompanhando imagens do momento em que a lancha começou a pegar fogo. Estava pegando fogo já, uma fumaça preta ali, chamando bastante atenção. É assustando que estava ali nas redondezas, mas ainda bem que as embarcações estavam ali no local e acabaram atendendo essas pessoas, né? A gente acompanha aí essas imagens e, principalmente, traz aí, reitera mais uma vez aí, esse cuidado que se deve ter, né, ao navegar pelos nossos rios, cuidado com os equipamentos de segurança, fazer a vistoria na lancha, na embarcação, para saber se ela está dentro dos parâmetros, né, de navegação, para se evitar casos como esse, Amaral. Olha, Marcela, mas o que você disse é muito importante, mas importante mesmo. Sabe por quê? Que existe uma conduta muito comum, uma prática muito comum entre os proprietários de lancha, que é de fim de semana, pegar a lancha ali na marina, sair com a família para se divertir. Aí, muitas vezes, a pessoa fica perguntando, mas como é que isso acontece, né? Por que que uma lancha explode? E a Marcela Asmar tocou no ponto que é fundamental, chama-se manutenção. É necessário ter manutenção, ainda que a lancha esteja parada, porque tem gente que não se dá conta disso. E é importante, porque às vezes, Marcela Asmar, o proprietário está ali, tem a lancha dele, e passa 2, 3 meses parada. Então, aí 3 meses depois ele tá, hoje não, hoje a gente vai sair, vamos dar uma volta ali no Rio Negro, aproveitar que começou a baixar o rio, tá bom, já vai começar a aparecer praia, vamos dar uma volta com a família. Aí pega a lancha que tá 3, 4, 5 meses parada e decide sair para um passeio. E é nesse período que é fundamental ter a manutenção, uma manutenção preventiva mesmo. Tem alguns aspectos que só o mecânico consegue identificar. E um deles é esse, que é o acúmulo de gás, o acúmulo de outras substâncias dentro do tanque, vazamento de combustível, porque as mangueiras acabam ressecando, enfim, são aspectos mecânicos que, infelizmente, acabam causando esse tipo de surpresa desagradável, que por pouco não se transformou em uma tragédia. Foi um registro de uma perda material, mas por pouco as pessoas não acabaram morrendo, porque ainda bem que era um domingo, Tarumãçu bastante movimentado, que tem de jet ski, de lancha por ali, não é brincadeira. E aí, as pessoas acabaram pulando da lancha, mas ainda saíram queimadas, inclusive crianças. Então, para prevenir esse tipo de situação, não tem outra maneira, senão dando a manutenção preventiva dentro daquilo que é necessário, principalmente se você não utiliza a sua lancha constantemente, todo fim de semana, ou pelo menos uma vez por mês. Tem que ficar atento a esses aspectos. Marcela Asmar. Amaral, a gente só traz mais uma informação, que a equipe de inspeção naval da Capitania Fluvial do Amazonas vai apurar o caso e trazer aí a responsabilidade de quem foi, o que foi que aconteceu e, afinal de contas, de quem foi a culpa desse incidente que acabou vitimando algumas pessoas aí com ferimentos. Vamos agora a Parintins, Amaral, 11 horas e 31 minutos. A gente vai trazer informações com o nosso correspondente Tadeu de Souza, que está lá no 3º Distrito Integrado de Polícia, que fica lá na ilha. Coloca aqui para mim. Olá, Tadeu. Márcia, Amaral, amigos do programa Agora, o movimento policial desse final de semana aqui em Parintins foi muito intenso. Muitas prisões, muitos acidentes no trânsito, nosso trânsito cada vez mais caótico, situação realmente complicada aqui na cidade de Parintins. E agora há pouco, Amaral, a delegada Ana Denise Machado, que comandou o plantão deste final de semana, fez um balanço para o programa da comunidade das ações dos registros policiais deste final de semana. Nós já tivemos 6 flagrantes, um acidente de trânsito, embriaguez ao volante, 3 por roubo, onde 2 menores estavam praticando assalto, violência doméstica e um tráfico de drogas, que é um já conhecido da polícia, que estava no regime sempre aberto e continua vendendo drogas. É isso aí, Amaral. Este foi o balanço do final de semana aqui na 3ª Delegacia Interativa de Parintins. Plantonista foi a delegada Ana Denise Machado. De Parintins, Tadeu de Souza, para o programa Agora. Obrigado, Tadeu, pelas suas informações, trazendo para a gente aí que, apesar de ter acabado o Festival de Parintins, o tráfico de drogas continua e que o mesmo esforço que foi feito durante o período de festival precisa continuar. A gente observa que a Polícia Militar acabou fazendo essas prisões, que tiram de circulação os pequenos traficantes de drogas que ainda abastecem a ilha, que ainda abastecem e, principalmente, acabam fomentando pequenos crimes na região de Parintins. Então, esse trabalho, aquele mesmo trabalho, aquele esforço que havia durante o festival, apesar de ter agora um contingente reduzido, precisa continuar por meio das estratégias e de investigação para combater o tráfico de drogas lá em Parintins. Marcela Asmar.
Amaral, são 11 horas e 33 minutos e a gente espera que a polícia aí continue nesse trabalho incessante para trazer segurança para a ilha, porque afinal de contas, né, não é só em época de festival, não é só em época que tem ali grandes aglomerações de pessoas que se deve ter esse cuidado. Óbvio que o trabalho tem que ser aí o ano todo e principalmente coibindo esses pequenos distribuidores de drogas, porque são eles que levam aos pouquinhos ali essa infelicidade toda para as famílias. 11h34, vamos para falar agora de inauguração, a gente vai conversar agora com o Fred Rocha, que está lá no bairro da Paz, onde a ponte Gláucio Bentes Gonçalves, deputado Gláucio Bentes Gonçalves, está sendo, foi aberta, né? E até agora ele vai trazer informações para a gente direto lá do bairro da Paz. Coloca o Fred para mim aqui, já tem um monte de gente ali já acompanhando com ele. Olá, Fred, bom dia. Olá, Márcia Lasmar, bom dia para você, bom dia Amaral Augusto e a todos que acompanham o programa agora. Exatamente, Márcia, eu falo diretamente da zona centro-oeste aqui da capital, do bairro da Paz, da rua Enoque Reis. No ano passado, Márcia, os moradores daqui fizeram aí uma solicitação para que nossa equipe de reportagem viesse aqui ao local, porque esta ponte onde eu estou agora havia desabado. Ela liga aqui uma parte importante aqui da rua, onde passa aqui o caminhão de coleta de lixo, né? Passam também as viaturas que fazem a ronda ostensiva aqui de policiamento. E aí, desde aquele tempo, eles viveram aqui uma situação muito complicada. Pois bem, a prefeitura veio e ajeitou tudo aqui para eles, entregou uma ponte novinha com 20 metros de comprimento, 8 de largura. E agora nós viemos mostrar, né, ver o que foi que mudou a partir deste momento em diante. Por isso nós estamos aqui com a dona Gilmara, que foi a denunciante na época do problema. Dona Gilmara, o que foi que melhorou depois aqui da construção da ponte? Melhorou muito. Agora sim, agora tá bonito, tá uma coisa bem feita. E a gente agradece, né, o prefeito, o responsável pela ponte, da obra. Antes da ponte, antes de entregar a nova ponte, quais os problemas vocês sofreram aqui? Ah, não dava para passar, era um buraco, ficou um buraco feio aqui, ficou feio. Quando chovia era bem ruim, né? Era ruim, alagava aqui tudo. Ok, eu vou conversar também com o senhor Raimundo, que é outro morador aqui da área, para a gente escutar também. Senhor Raimundo, o que foi que também melhorou aqui com a construção dessa ponte? Olha, eu agradeço primeiramente o prefeito que mandou fazer essa ponte aqui, né? Esse empreendimento aqui na nossa rua. E eu acho que também a população da comunidade acho que se sente muito agradecido, né, pelo empreendimento que ele foi feito aqui, né? E melhorou muitas coisas aqui que estava pior, né? Pelo menos essa ponte aqui, ela era uma ponte que não tinha estrutura, né? Era só um pano de laje. Agora é uma ponte estruturada, né? Era perigoso passar por aqui antes. Complicado. Agora tá beleza, agora tá boa. Agora tá muito bom, né? Enfim, tá aí, Amaral Augusto, Márcia Lasmar, você que acompanha o programa agora, a população falando, porque a gente também mostra o que a prefeitura faz de bom, veio aqui, ajeitou tudo. Agora é o seguinte, ó, fica também só uma observação em relação a isso, porque a ponte foi, como eu disse, entregue, novinha e tudo, mas olha só, o igarapé que passa aqui embaixo tá sujo, viu, Amaral Augusto, Marcela Asmar. Então, olha, não custa nada a CEMUSP, Secretaria de Limpeza Pública, também vir aqui fazer uma consulta, ver o que pode ser feito, porque o igarapé aqui embaixo tá numa situação bem complicada, Amaral Augusto e Márcia. Olha só, hoje nós viemos apenas mostrar aqui, realmente, o que foi que a prefeitura fez, e também fazemos essa observação, mas o repórter comunidade, como vocês dizem aí também, vai ficando por aqui hoje, porque nós viemos apenas mostrar aqui essa situação. Que bom que tudo foi resolvido por aqui e que agora o morador tem uma ponte novinha para passar. Márcia. Márcia Amaral, né? Olha só, a gente traz aqui o Fred com essa boa notícia, né? Um serviço que foi prestado, que foi trazido aí. E ele acabou mencionando a questão do lixo jogado no igarapé que passa ali sob a ponte do deputado Gonçalves, né? Deputado Gláucio Bentes Gonçalves. Agora, Amaral, esse caso aí do igarapé também me remete ontem, quando eu passei ali pela Avenida Brasil, que o igarapé que passa ali também, aquela água que passa ali também está toda cheia de lixo. E aí a prefeitura vai lá, limpa, tira a sujeira toda, aí a gente vai, joga de novo e acaba trazendo essa insalubridade que é esse lixo todo, pet, garrafa plástica, copo descartável, nos lixos, nos rios, nos igarapés aí da nossa cidade, né? A água tá baixando, né? E o lixo tá cada vez mais aparecendo aí,
denotando e mostrando o que é a nossa conduta. Mas enfim, falando da boa notícia, a gente mostra aí a ponte que está sendo aí, que foi entregue para os moradores. É importante lembrar que essa ponte dá acesso aí a bairros como Redenção, Campos Elíseos, no sentido da Avenida Torquato Tapajós. E agora os moradores, que é característica da nossa cidade, né, Amaral? Manaus é toda entrecortada por igarapés e é imprescindível que essas pontes acabem ligando bairros, ligando ruas, ligando aí esses acessos dessas pessoas para poder ter aí essa viabilidade nesses locais aí que moram e ter acesso a essas ruas e bairros que dão aí, que chegam aí ao centro da cidade, as outras zonas de Manaus, Amaral. Sidomir Matos está mostrando pra gente o detalhe aí, a caixa de lixo, Márcia Lasmar. E embora tenha um ponto de coleta de lixo, a maior parte vai parar no garapé, né? Como disse bem o Fred Rocha. Vai parar no garapé. É garapé mesmo que a comunidade chama. Não coloca aí não na hora de falar igarapé. Mas é assim. Olha, é interessante, Márcia Lasmar, porque tem um ponto de coleta de lixo. Só que aí é uma questão em que precisa ter, de uma maneira ou de outra, um trabalho de conscientização. Esse trabalho de conscientização é algo que é fundamental e precisa ser encampado, eu vou utilizar um termo até mais rebuscado, que precisa ser realizado pela Secretaria Municipal de Limpeza Pública, que não pode gastar simplesmente com a coleta. Tem que gastar orientando as pessoas sobre o que fazer com o lixo. E enquanto não tiver essa orientação, o morador vai pegar aquela sacola bonitinha, cheia de garrafa PET e vai rebolar dentro do igarapé, literalmente. É o que está acontecendo. Isso traz um alerta. Olha, as imagens do Sidomir Matos mostram muito bem a falta de infraestrutura. Morador, para sair da casa, precisa passar por uma ponte sobre o igarapé para chegar onde é a rua principal. E aí, quando está chovendo, muitas vezes está com uma preguiça de sair para levar o lixo, joga no igarapé. E isso é muito comum. Mas se tiver um trabalho de orientação, de conscientização, as coisas começam a melhorar. Isso só é feito por meio do mapeamento. A prefeitura sabe. A prefeitura sabe quais são os locais mais complicados. As secretarias sabem quais são os locais mais difíceis de fazer esse tipo de orientação. Então é lá que tem que chegar o trabalho de conscientização sobre a destinação correta do lixo. É nesses locais que essa destinação precisa chegar. Pelo menos essa parte de infraestrutura já foi resolvida, né? Pelo menos essa parte já foi efetivamente solucionada. São 11 horas e 41 minutos. Você que está em casa, obrigado pela audiência. Tem telespectador na linha do programa agora. Vamos dar bom dia para você que liga, participa, contribui e faz a sua denúncia no programa agora. Alô, bom dia. Bom dia, Amaral. Com quem eu falo? É Cláudio Vidinha. Seja muito bem-vindo ao programa agora. Você fala de que bairro, Cláudio? Eu falo do Novo Aleixo. Novo Aleixo. O motivo da sua ligação? Meu amigo, é porque é o seguinte, meu sogro mora lá no Coroado. E agora pela manhã fizeram uma ligação para ele de um número restrito. Certo. Dizendo que tinham sequestrado a minha esposa. E isso não procede. Entendi. Até então nós estávamos em casa tomando café e meu sogro ligou desesperadamente para cá, para minha residência. E tem que ter muito cuidado. Eles pediram inclusive um resgate de R$3.000, né? Deram o número de uma conta fantasma, né? E até então meu sogro ia fazer esse depósito, mas como ele estava muito desesperado, em vez de entrar na loteria, ele entrou na loteria, na drogaria, aliás. E aí o pessoal viu o desespero dele e chamaram até então o pessoal da polícia, né, da ronda no bairro. Entendi. E eles chegaram ao local, pegaram o número da conta e foram fazer a investigação sobre esse assunto. Para as pessoas ficarem atentas para esses telefones, essas ligações clandestinas, é porque isso abala muita gente. Isso é verdade, Cláudio, isso é verdade. Você faz um alerta então, importante. Eu tenho 70 e poucos anos, né, já sofre com várias doenças e está, sinceramente, tivemos que quase que levar ao hospital devido a esse assunto. Tivemos que sair da minha casa aqui às pressas, né, no meu carro, a esposa no dela, para tentar amenizar a situação. Tudo bem, Cláudio, obrigado pela sua participação ao vivo aqui no programa agora, programa da comunidade. E pelo exemplo do Cláudio, a gente acaba alertando a você que está em casa e que já deva, de alguma maneira, ter passado por esse tipo de situação. Aqui na TV, eu acho que uns 4 já passaram por isso, aqui do nosso grupo de colaboradores. E de receber telefonema com essa suposição de sequestro,
você tem que manter a calma. Primeiro, porque boa parte desses números... Aliás, faça que nem eu. Quando um número aparece restrito, eu nem atendo. Porque se quiser saber que... quiser falar comigo, tem que primeiro dizer quem é, né? Já começa por aí. Se eu não conheço, eu nem atendo. Então, tem gente que faz isso exatamente para abalar... O objetivo da ligação é esse. Abalar realmente a estrutura psicológica da pessoa para que ela seja induzida a cometer um erro. E, neste caso, o erro é fazer o depósito do dinheiro de quem está ali exigindo um resgate por um falso sequestro. É um falso sequestro. Então, essas pessoas utilizam... Exatamente, o diretor está falando aqui de algo muito comum. Então, por exemplo, o que aconteceu com o cidadão, que o Cláudio falou aí para a gente, com o sogro dele, ele recebeu a ligação de um suposto sequestrador e, no momento dessa ligação, ele ainda bota uma mulher gritando ali, entendeu? Para dizer que é, olha, eu tô com a tua filha aqui, como assim minha filha? É, ela vai falar aqui contigo. Aí bota uma mulher gritando, a pessoa tá tão aperreada e nervosa que acaba achando que é a mesma voz, que é a mesma, ah, é minha filha mesmo. Aí pronto, se desespera. E é isso que eles querem, que a pessoa entre em desespero e que acabe fazendo tudo aquilo que eles querem, que na verdade é tirar o seu dinheiro. Então fique atento em casos como esse. Ainda que seja verdade, a primeira coisa que tem que fazer é mobilizar a polícia. Se você acha que não, ligou para o pai, cadê? Não tá, tome, se acalme, ligue para a casa da pessoa, ligue para a pessoa. E aí, realmente, só se for verdade, 80, 90% dos casos não é verdade. Então, só se for verdade, aí sim, o primeiro passo é acionar a polícia antes de pagar, de depositar. Não existe essa conversa. Não existe esse negócio de depositar dinheiro. Isso aí é conversa fiada, não caia nesse tipo de trote. São 11 horas e 45 minutos, tem dica de Márcia Lasmar na tela do Agora chegando para você que sempre está ligado com a gente no programa da comunidade. Marcinha, é contigo. Amaral, eu sempre estou aqui falando do Imecap Hair, só que hoje eu não vou falar, eu vou comprovar. Vejam o depoimento de quem usa Imecap Hair. Eu estava com um problema sério de queda de cabelo. Eu ia tomar banho, a mão ficava cheia de fios, eu olhava aquilo e fiquei desesperado. Recorri à internet para procurar uma solução, nada funcionava. Aí eu conheci Imecap Hair, comecei a tomar e o cabelo parou de cair. Começou a criar força, brilho, volume e Imecap Hair resolveu meu problema. Viu só? Imecap Hair funciona mesmo. Se seus cabelos estão caindo, quebradiços, fracos e sem vida, comece hoje mesmo a tomar Imecap Hair. Com apenas uma cápsula ao dia de Imecap Hair, seus cabelos vão ficar lindos, brilhosos, fortes e saudáveis. Você irá notar a diferença em pouco tempo. Imecap Hair está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. São 11 horas e 46 minutos. Um saldo de 34 mortes em um fim de semana violento. Uma dessas mortes chamou bastante a atenção e comoveu as pessoas. Foi a morte do sargento Camacho, violentamente, brutalmente assassinado por uma dupla de assaltantes na zona sul da capital, que atiraram duas vezes contra o sargento, um desses tiros, para matar, como a gente observa na imagem. E o sargento Camacho, que tentava se abrigar ali, depois que caiu do primeiro tiro, tentou se abrigar ali embaixo de uma picape, acabou recebendo aquilo que a gente chama de tiro de misericórdia em uma execução. Na verdade, depois desse assalto, o bandido executa o sargento que trabalhava ali, a paisana, fazendo um serviço de segurança para o empresário. Isso foi na zona sul da capital. Houve muita comoção porque o sargento Camacho era muito querido, era professor. E aí você observa as imagens de policiais militares, alunos, todo mundo presente, tanto no velório quanto no enterro desse policial exemplar que acabou perdendo a vida enfrentando aquilo para o que ele foi treinado a vida inteira, enfrentando bandido. A polícia ainda procura essa dupla, as investigações ainda estão acontecendo e devem trazer respostas para essa grande onda de violência que acaba se aplacando sobre a cidade de Manaus. São 11 horas e 47 minutos, intervalo com essas imagens e já já a gente volta com muito mais informação e comunidade na sua TV. Nosso companheiro.